Nós vamos ao vivo agora, novamente, com Israel Espíndola, porque o Israel Espíndola está lá no DOS, no Departamento de Obras e Serviços. Hoje, segunda-feira, né? Administração Municipal de Três Lagoas, começando a semana fazendo a entrega de veículos, maquinários, Israel, é isso? Bom dia. Bom dia, Ana Cristina. Bom dia a todos que acompanham o RCN desta segunda-feira. Como você mesmo disse, início de semana e entrega de maquinários. Tem patrola, trator, caminhão caçamba. Atrás aqui do nosso repórter cinematográfico são três ônibus escolares, entre outros maquinários que a Prefeitura de Três Lagoas está entregando para o Departamento de Obras e Serviços. Bom, é sobre este assunto. Bom lembrado, viu, prefeito? Além também das motocicletas que foram entregues também para os agentes de trânsito. Bom dia, prefeito. Começando a semana entregando equipamentos, maquinários para que Três Lagoas não pare. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos os ouvintes, todos nossos internautas, aos nossos telespectadores. Hoje, início de semana, segundona. Estão prestando conta, Ana, a todos os três lagoenses, né, do nosso trabalho, dos investimentos que nós temos feito ao nosso departamento de infraestrutura, não somente de infraestrutura, mas todas as secretarias, né? Hoje nós estamos entregando aqui três ônibus escolares, que é micro-ônibus, que são frutos de emendas parlamentar de deputados federais e senador. Uma patrol também que é fruto também do deputado Geraldo Rezende. Temos dois tratores também que foram emenda parlamentar do senador, ex-senador Pedro Chaves. E os demais equipamentos e maquinários e tratores e as motocicletas, que são 12, são oriundos aí de recurso próprio do município de Três Lagoas. Então, são equipamentos, Ana, que vêm chegando e nós não seguramos, nós colocamos eles para trabalhar. Então, quando forma um número excessivo, nós prestamos conta à população. Até no mês de junho ou até agosto, chega novos outros equipamentos e também caminhões, que também vamos prestarmos conta a todos os três lagoenses. Equipamento se faz necessário para poder nós termos agilidade no atendimento à população. Na semana passada nós acompanhávamos aí a sua peregrinação por nossa cidade e víamos aí que o bairro Santa Rita estava sendo pavimentado. E agora a gente vê esses caminhão-patrola, inclusive a boiadeira também está recebendo a pavimentação, ou seja, as frentes de obras estão acontecendo. Realmente, claro que eu sempre tenho dito, eu gostaria de poder estar proporcionando ainda mais, mas também somos limitados. Nós temos trabalhado na gestão anterior, desenvolvemos diversos projetos e agora nessa gestão atual nós estamos executando diversos projetos e temos muitos projetos ainda a ser executados. Então, os três lagoenses, a nossa cidade é merecedora, né? E nós temos nos esforçado. Eu, tanto o prefeito Ângelo Guerreiro, nossos secretários e secretárias e diretores, eu tenho cobrado constantemente, né? E Três Lagoas tem tido aí recebido muitos investimentos. E temos mais investimento para podermos, em breve, estarmos dando ordem de serviços, Israel, em diversos bairros. Aqueles que ainda não foram desenvolvidos projetos, nós já temos projetos que já se iniciaram para poder aí nós estarmos, em breve, no próximo ano, também, buscando recurso e também já iniciando essas obras nesses bairros que mais necessitam. Da forma que nós havíamos comentado semana passada, no bairro Santa Rita, em breve nós estaremos já dando ordem de serviço no bairro ali, Vila Maria, Guanabara, São Carlos, que é recurso do empréstimo, que nós fizemos para poder sanarmos todo o problema de alagamento daquela região.
principalmente o bairro Vila Verde, Chácara Imperial, Vila Aro. Então toda aquela região vai ser beneficiada, que grandemente a população gritante pela grande fluxo de água que ali passa naquelas ruas. Olha só, Ana, já foi entregue já o maquinário, inclusive o pessoal já está saindo para o trabalho, viu? Entregou, já é mão na obra mesmo, mão na massa, para que realmente ponha em execução. Agora, prefeito, vamos falar um pouco mais da questão do trânsito, porque também está sendo entregue aí 12 motocicletas para o agente de trânsito poder estar trabalhando. O trânsito aqui em Três Lagoas realmente chama atenção, várias vítimas, acidentes, também tem essa preocupação. É o trânsito, não somente Três Lagoas, mas mundialmente, podemos assim dizer, né? Nós temos o nosso país que hoje, em parte de acidentes, é o que mais matam, né? Vem a óbito praticamente. Então, nós temos nos aperfeiçoado, a nossa equipe aí, principalmente coordenada pelo diretor Flávio Tomé. Ele tem feito com a equipe dele grande trabalho, principalmente no que se diz respeito à sinalização. Hoje nós podemos observar que Três Lagoas, ela mudou a cara da forma da parte de sinalização com segurança. Mas não basta, Israel e Ana e a todos ouvintes, somente nós fazermos a nossa parte. E o condutor não fazer a parte dele. Cada um tem que fazer a sua parte. Nós temos diversas negligências, acidentes que ocorrem por conta de negligência, né, do próprio condutor. Principalmente, com todo respeito, nós temos diversos motociclistas que hoje não respeitam, né, na alta velocidade, não respeitam o sistema semafórico. Se você olhar que nós temos investido grandemente, não medimos esforço no tocante a semáforo para poder dar uma segurança a mais, uma tranquilidade nos cruzamentos a mais. Temos mais semáforo para ser adquirido ainda esse ano, mas os nossos agentes de trânsito têm trabalhado ativamente, né? E por conta disso que nós aqui estamos entregando 12 novas motocicletas a eles, para que eles tenham também um veículo com segurança para eles poderem trabalhar. Nós não queremos, como muitos têm uma imaginação, que o município, que o departamento só multa, não. Nós queremos, acima de tudo, que as pessoas sensibilizem. Esse não é o objetivo nosso, de estarmos aí transformando em multas e multas. Claramente que é necessário, né? Por conta do que? Só assim que muitos aprendem, né? Mas do demais nós estamos aí para poder contribuir. A nossa equipe de trânsito tem feito aí grandes campanhas de orientações, né? E isso é importante para todos. Bom, vamos aos estúdios convidar a Ana Cristina para participar aí desse nosso bate-papo. Ana, tem pergunta aqui para o prefeito? Israel, até para a gente finalizar, eu gostaria de saber do prefeito hoje sobre a frota do município. Eu me recordo muito bem que assim que o prefeito assumiu no primeiro mandato, um dos primeiros atos foi justamente visitar o DOS, a estrutura, os equipamentos, e na ocasião o prefeito encontrou muitos veículos sucateados. Hoje a frota, prefeito, já é outra, está mais renovada. Hoje o município, com esses maquinários, tem condições de executar serviços com seus funcionários, com a sua própria estrutura, sem a necessidade de terceirização de alguns serviços, prefeito? Olha, Ana, ainda nós não conseguimos ainda atender toda a necessidade com a frota própria do município. Até por conta dessa frente, desse novo projeto que eu criei ele ano passado, de pavimentação e recapeamento. Então, requer inúmeros equipamentos, maquinários, né? Nós temos aí uma extensão chegando quase a 1.500 quilômetros de estradas municipais, né? Que requer todo o atendimento por parte desses equipamentos, que é onde nós temos também
parte de equipamentos terceirizados. E todos os equipamentos que nós adquirimos, ele vai se tornando pouco. Por conta do quê? Quando os equipamentos eles vão chegando num certo desgaste, Ana e a todos os ouvintes, nós temos uma burocracia para poder darmos as devidas manutenções. E aí esse equipamento ele para por 30, 60, 90 dias, até por conta da licitação das peças. Então nós temos que seguirmos todos os parâmetros da lei para poder nós darmos as manutenções. E alguns equipamentos, principalmente da área do rural, para nós ele é mais viável nós estarmos com ele terceirizado do que com os nossos próprios equipamentos. Por conta do quê? Por conta da empresa, a partir do momento que uma máquina dá problema, ela tem 24 horas para repor outro equipamento no local. E isso passa a se tornar mais viável e mais econômico até mesmo, e agilidade. Não só olhando o lado da economia, mas olhando o lado da praticidade e do atendimento ao cidadão também. Tá certo, prefeito. Muito obrigado por nos atender. Uma boa semana. Bom, e fica aqui também para o senhor desejar boa semana para os nossos amigos Três Lagoenses. Desejo a cada um de vocês, a todo o grupo RCN, a toda essa equipe maravilhosa, né, e a toda a família Três Lagoense que estão nos acompanhando, a todos nossos internautas, né, e constantemente estaremos aí prestando conta a cada um de vocês. Agradecer mais uma vez pela presença. Isso é muito importante. A família Três Lagoense está tendo conhecimento do que o poder público está realizando. E até o final de semana estaremos apresentando outra obra também a todos os Três Lagoenses. Um abraço a todos, um bom início de semana. Que Deus ilumine e abençoe a todos nós. Tá certo. Tá aí, Ana Cristina. Prefeito Ângelo Guerreiro fez a entrega aí de maquinários aqui no Departamento de Obras e Serviços de Três Lagoas.